consegui pegar legal, na alça, Gal, velho. Ajeitou, Gal, legal. Calma. Outro morto. Nossa, ajeitou, vai, vai. Ajeitou o barril. Aí. Aí. Ajeitei, velho. Agora não dá pra falar mais nada, velho. Ué, o Gal tá dirigindo. Ah, eu vou peidar, velho. Olha lá, piloto. Olha lá, piloto. Oh! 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 Oh!